de ponta compressão. É o Nia que chega em Brasília e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arruma problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto compressão. Então vai, já se prepara, na raba toma tapão. Se prepara, que eu vou te botar. Cria de favela, deixa eu sentar. Eu sou cria de favela, deixa eu sentar. Uma sentadinha, você vai se apaixonar.